taking this ghastly risk is the condition of their being life. Actually, therefore, the course of wisdom, what is really sensible, is to let go, is to commit oneself, to give oneself up, and that's quite mad. So we come to the strange conclusion that in madness lies sanity.
did this happen? My walls were open. You moved without a sound. Never imagined, like an assassin. Your one look took me down. Down, down, down. Down, down, down. Your one look took me down. Fala, rapaziada, boa noite pra nós. Deixa aqui umas coisinhas. E aí, meus queridos, como é que estamos? Tudo certo? Fala, rapaziada, boa noite pra nós. Espera a gurizada chegar. Vou tomar uma aguinha. Fala, Reciner! Como é que tá, meu mano? Boa! Tudo bem, véi? Tudo na paz aí? Deixa a rapaziada chegar aí. E aí, como é que vocês estão? Tudo na paz aí, meu mano? Zero bala, meu querido, zero bala. A gente não podemos, né? Não podemos reclamar que nem dos outros, vamos dizer. Tô me cuidando, tomando os remédios, né? Agora o diazinho tem que tomar ali dois remédios. Tava com... Na verdade, eu estava desconfiando que era problema de circulação, né, velho? Mas como eu parei de treinar e fiquei muito sedentário, velho... Aí já viu, né? Não caminhava, só andava de carro, aquela coisa toda. Chega uma hora que o corpinho pede apito, né, velho? E o meu pediu, né? Então... Cara... Tem que se controlar, gurizada. Tem que se controlar, porque... O bagulho é louco. E vocês, como é que vocês estão aí? Tudo na paz? Bom, gurizada, vamos, né? Começar a conversar aí. Lembrando aí, gurizada, daquele, né, quem não tá sabendo, estou sorteando novamente o meu MacBook Pro 2017, tá? Cara, eu tenho de utilizado dele uns 3 meses, o Note tá valendo 15 mil hoje, e 16 GB, um baita de uma máquina. Tô fazendo isso aí pra ajudar uma família, algumas famílias aqui de onde eu moro. E, cara, o que, que eu vou dizer? Quem quiser participar do sorteio, dia 25 dos 2 vai ser sorteado o Mac, tá? Então, ele tá aqui, o meu ladinho aqui, ó. Aqui, uma baita máquina. Muitos bounties já consegui com ele. Tá aí funcionando, viu? Olha, tudo funcionando, daquele jeitão, do jeito que manda. Tem a bar aqui em cima, ó, também, né? Ela é digital, então, beleza. Bom, então quem quiser participar, tá ali o link ali, presentesdodia.com.br/MacBookDodia, é só ir lá e participar. Bom, rapaziada, muita gente tá me pedindo, me perguntando sobre o começo do começo, né? Como
Como foi o começo da minha carreira, né? Eu recebo muito isso no meu Instagram. E hoje eu quero começar a fazer tipo uma série, né? Que seria a gente aumentando o nosso rank na Hackerone, né? Utilizando o Departamento de Defesa como uma válvula de escape pra gente levantar nossas porcentagens. Pra quem não sabe, hoje eu sou entre um dos 100 maiores hackers do Exército Americano, que é o DoD, né? Departamento de Defesa dos Estados Unidos. Já cheguei a 20 e poucos, eu acho, não me lembro. Mas eu não, depois não, eu parei de reportar, né, pro DoD. E aí, obviamente, a rapaziada começou a subir, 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 daquele jeitão. Eu vou arrumar aqui o olho que tudo vê, né, velho? Deixar aqui na fuça do Já, aí. Então, como é que funciona o Departamento de Defesa, tá, rapaziada? Departamento de Defesa nada mais é, né, que é o DoD, né? Departamento of Defense. Por que que eles liberam, né, os sistemas deles para fazer ataques, né? Pensa um hacker, sei lá, dos contra, né? Pegar lá e sentar o fogo neles e achar uma vulnerabilidade que eles não sabiam, porque o Departamento de Defesa, eles têm mais ou menos enumerados, tá? Eu tenho enumerado eles, 65 milhões de subdomínios, tá? É coisa pra caramba, tá, rapaziada? Então, é muita coisa. E eu não vou usar os meus reportes que eu tenho já da Hacker, do Departamento de Defesa. A gente vai começar os nossos, tá? Da melhor forma possível, a gente vai fazer essas buscas. Deixa eu meter aqui, ó. Aqui. O Já gosta de ficar bem aparente. Aí. Então é isso, né? Vamos começar a derreter o Departamento de Defesa. Obviamente que se eu localizar uma falha de XE, né? Ou alguma falha crítica ou alguma falha que não dê para mostrar, eu não irei mostrar, justamente senão os caras começam a encher o saco na Twitch aí, a Hackerone mesmo, falando que não pode aparecer e blá blá blá, aquela coisa toda. Então a ideia é como que a gente, né, faz essas buscas, né, nesses programas e a gente começa a ter essa perspecção, né, de pontuação na Hackerone. O Hackerone, então, o DoD, eles têm um programa bem ranqueado, né, de pontos, né, que vocês reportam e eles... E eles ali aumentam a pontuação de vocês e isso ocasiona de vocês receberem os programas privados, né? E é o que a gente gosta, né? Pra quem não sabe, hoje existe sistema VDP, né? VDP na Bug Bounty, ele é... que tu não recebe absolutamente nada, ele é um programa público, pode hackear ele ali, localizar as falhas, reportar, eles vão te dar uma premiação como rank, né? Depois tem os privados, que são as empresas que ficam ocultas na plataforma e elas te fazem um invite para participar, né, do programa deles de Bug Bounty. E depois tem o público, né, que é tipo PayPal, Amazon, que são empresas imensas que eles liberam para vocês fazerem teste, né? E se vocês localizarem, eles pagam para vocês. Mas o melhor é os privados, que... é pouco cachorro para pouco osso, vamos dizer, né? Para um osso só. Então, beleza. Quando a gente fala, velho, em começar a enumerar, tá? Hoje eu vou começar assim, tipo, bem do basicão, rapaziada, né? Desde entender o que que é um subdomínio, né? O que que o subdomínio para nós é tão valioso, né? Então, vamos começar. Falando da Lick, como é que tá, mano? Suave, velho? Tranquilão, meu irmãozinho? Salve, Dri! Suave? Então, beleza, ó. Deixa eu tocar pra cá. Deixa eu ver aqui. Sai, sai. Beleza. Estamos aqui na minha timeline, né? Eu vou abrir aqui, ó. Paint.
que ele fica muito mais fácil de a gente se entender. Quando a gente fala de subdomínio, tá? O que seria um subdomínio? Sabe quando vocês entram no e-mail de vocês, às vezes, é assim? webmail.iamhunter, que é o meu domínio.com.br. Eu vou aumentar isso aqui. Então aqui, ó. Webmail, tá? Ele é o cara que é meu subdomínio, né? Então, esse carinha aqui, ó. Ele é o meu subdomínio, né? E esse aqui. É o meu domínio principal, né? O meu site principal. Quando a gente fala, rapaziada, de enumeração, a gente tem que pensar o seguinte, ó. Enumeração, ela requer muitas coisas, tá? Então, desde enumeração de portas, enumeração de arquivos, enumeração de diretórios, enumeração de JavaScript, parâmetros, URLs, tudo isso aí são enumerações, tá? Então aqui, ó, o nosso webmail, nosso subdomínio, webmail, por ser um subdomínio, né? Por que era um subdomínio? Pra mim não precisar comprar, tipo, um webmail.iamhunter.com.br. Não teria lógica isso, né? Então, tudo que tiver atrás do domínio principal, aqui, ó, atrás desse pontinho aqui, ele é o nosso subdomínio. Até aqui, rapaziada, tudo bem? Eu vou criar aqui uma enquete só para mim ver como a gente tá de conhecimento, firmeza? Aí, ó, larguei aí do lado, rapaziada. Uma enquete, tá? De se vocês sabem ali o que é um subdomínio, tá? Bem aqui no à direita no chat ali, eu deixei ele pipocando ali. É muito simples, é só clicar ali na bolotinha e clicar em votar, né? Então, é simples, fácil, rápido, prático, seguro. Temos 11 pessoas no chat aí. Fala, Chorão, como é que tá, irmão? Boa! Beleza, ó. Graças a Deus, eu acho que a grande maioria sabe que é um subdomínio. Vamos ver. Boa, meu irmão. E tu aí, como é que tá, mano? Suavão? Beleza, ó. Graças a Deus, a grande maioria sabe o que é um subdomínio. Firmeza. Então a gente sabe o que é um subdomínio, tá? Dentro desses caras aqui... Opa. Vamos pensar assim, ó. Existe os IPs. Né? Que são são os númerozinhos, né? Aqueles lá. Tá? Beleza. Aqui são os IPs. Todo mundo sabe o que é um IP? Por favor, pode botar aí no chat, assim, ó. Szinho, assim, ó. Sim. Só botar isso aí. Bota um Szinho. Daquele jeitão.
Beleza. Beleza. Boa, meus queridos. Isso aí, gurizada. Eu gosto que vocês se comuniquem com o Jazinho. O Jazinho se sente tão triste quando vocês não se comunicam. Beleza. Sabemos aqui, então, que são IPs. Né? Então, assim, ó. Pensem agora uma caixa. Chamada. Fala, Pomberói, como é que tá, irmão? ASN. Sabem o que é ASN? Podem botar aí. S-O-N. Pode botar aí. Seja bem-vindo, Sérgio. Obrigado aí pelo follow, meu irmão. Simples. Sabe o que é ASN, rapaziada? ASN. Boa. Não pode pesquisar, hein? Safados. E não tenha vergonha de botar não, rapaziada. Hoje eu vou fazer algo introdutório, assim, ó. Né? Beleza, Pomberói. Isso aí, Reciner. Isso aí. O bagulho é a caixa. Né? Não? Beleza. Vamos... Hoje vamos conversar, velho. Aqui ninguém vai rir de ninguém. Ninguém vai chinelear ninguém, porque... Até porque eu não venho aqui pras lives pra gente machucar alguém aí ou não, humilhar alguém, Deus o livre. Aqui a gente tá aprendendo e a ideia é passar o conhecimento aí que eu tenho na área pra rapaziada. Beleza. Então assim, Machador e Pombo, pensem o seguinte, tá? Quando a gente tem uma empresa... Vou pegar aqui. Vamos se dizer que a minha empresa Coração, tá? A minha empresa Coração, ela é... Boa, Sérgio! Boa! CDI, CDI é loucão, mas a gente entende, a gente sai do outro lado. Fica tranquilo, meu patrão, fica tranquilo. Ó, aqui é a empresa do Jazinho, tá? O Coração Jazinho. Já empresa. Beleza? Só que assim, ó, a empresa do Já, velho, ela é tão grande, que eu preciso ter um ASN. Que são... Deixa eu pegar aqui. Que são Jahertz, isso aí. God, isso aí. Que são vários IPs, rapaziada. Obviamente eu não tô botando em sequencial, tá, rapaziada? Só pra gesticular, né? Pra gente ter um exemplo de uma lista de IPs, tá? Beleza? Isso aqui... É a minha, o meu ASN, tá? Que ele será um número com letras. Então pode ser ASN 8032 do Já.
E eu, rapaziada, pra mim enumerar esses IPs aqui, ó. Eu não sei qual que é o modo que o dev, a administração... isso aí, meu, BGP. Boa! Fala, Lucão! Como é que tá, Lucas? Suave, meu irmão? Seja bem-vindo aí, brother. Então, ó... Aqui... É os IPs de dentro de uma caixa. Pensa numa caixa... E quando vocês abrem, tem milhões de IPs ali dentro. E na frente é o nome da caixa. Entendeu? Então, o que que acontece, ó? O ASN... Ele vai ser representado por um número e letras. Então vamos fazer aqui, ó. BGP. Aqui, ó. Não, aqui, ó. Isso aí, ó. Aqui é o BGP, rapaziada, ó. Um site top que eu gosto de usar. É velho? É. Funciona demais. A gente vem aqui, ó, no search, a gente vai botar 1000. Bom, vamos botar. Vamos ver o que ele vai trazer pra gente. Então, o que que ele vai fazer esse mano muito louco, ó? Website. Vou botar aqui IP info. Vamos botar aqui, ó. AS, ó. 3064 apareceu aqui. Se a gente olhando o gráfico dos prefixos. Hostway. Pra quem não sabe, isso aqui não é do Departamento de Defesa, tá? Não é. A gente bota aqui, ó. Department of Defense. Ou a gente pode botar o Dodge depois. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. United States Department of Defense. Esses aqui são os ASNs do Departamento de Defesa. Qual que é a ideia, rapaziada? Se eu clicar AS 398534, eu estou no ASN do Departamento de Defesa e eu consigo ver algumas coisas, como às vezes as listas de IPs que eles estão utilizando, ou o Kickstarter dentro do ASN. Então, pensa o seguinte, ó. Se eu ir lá agora dentro do Hamas, o Hamas aqui, ó, pra quem não conhece, ele é um enumerador, ele é um... Ele faz uma enumeração de subdomínios, né? Hamas ASN. Hamas... Espera aí que eu tenho aqui... Eu vou fazer primeiro um algo mais difícil para vocês entenderem. E aqui, ó. Amazintel.org, ó. Eu posso botar o org ali, que já é o PayPal, né? Mas a gente pode também botar o ASN. A gente faz assim, ó. E eu vou lá. Copio o ASN que eu achei. Vou fechar aqui meus bots aqui. Aula. Fecha. E eu dou um enter aqui, ó. O que que ele vai... uma dúvida já. Como funciona o ASN no AWS? Sai como ASN. Ele limita daí. Tu não consegue pesquisar, tipo,
pelo nome do Lucas, né? Obviamente que algumas empresas, tipo o PayPal, eu consigo fazer essa busca, tá? Pela inteligência aqui do Hamas. Então aqui, ó. Se eu botar PayPal, ele vai buscar em alguma fonte Intel do Hamas todos os subdomínios, né, do PayPal ali, utilizando .org, manja? Então aqui, ó, nesse AS aqui, a gente tá buscando tudo que tem lá dentro dele, ó. E aqui, se eu dar um Enter, ele também vai utilizar, né, o org de organização, se a gente não sabe o ASN, né? Então ele vai vir aqui, ó, no BGP, e ele vai botar aqui dentro. E o que ele localizar, tipo, se eu botar aqui, ó, PayPal. Aí, ó. PayPal tem força de ASN. Então ele vai pegar o AS e vai escanear pra gente o AS. Manja? Então daqui um pouquinho ele começa a trazer pra nós aqui os resultados, né? Lembrando que o Hamas, rapaziada, ele demora demais, sim. Ele é um cara que demora. Mas é a melhor fonte a mais completa, na realidade, fonte de buscas de subdomínios hoje, free, é o Hamas, tá? Obviamente que vocês podem botar as APIs de vocês. Fala, Vidal, obrigado pelo Prime, meu irmão. Muito obrigado mesmo, véio. Obrigadão, meu irmão. Então a gente sabendo que ele faz essa busca, né? Salve, patrão! Como é que tá, meu patrão? Boa! Então ele faz, né, essa mutreta pra gente ali, já com o AS, né, o ASN, e os IPs, né, e os subdomínios que ele vai trazer pra nós também. Mas pensando de um lado agora, a gente sabe que isso aqui vai demorar, tá? Vamos pensar no seguinte, eu vou cancelar aqui. A gente tem que botar aqui, ó, que o UAU Hamas, porque senão ele... Aí. Que o UAU menos 9. Beleza, agora matamos ele. Então, vamos pensar por um outro lado agora, um pouco mais fácil. Existe um script, tá? Chamado MetaBigger, do nosso amigo Jesse, que é o criador do Os Medeus. O MetaBigger, ele faz essa bruxaria pra gente muito mais rápido, né? Então a gente pode fazer assim, ó. Cara, eu quero... Deixa eu ver aqui se o MetaBigger tá instalado nessa máquina aqui. Tá instalado nessa máquina aqui. Mas ele tá com pau aqui. Então, qrm.ref, user bin MetaBigger. Deixa eu ver se ele tem Docker aqui. Vamos ver aqui. Os Medeus. Esse cara aqui, ó. Os Medeus, na verdade. Os Medeus. Aqui, ó. Ele faz também workflows que nem o Hangine, né? Das buscas ali. Aí, beleza. Os Medeus, ele faz também bastante coisa legal aí de Recon, tá?
beleza, ó. Tamo lá o Metabigor. Vamos ver aqui se eu vou conseguir utilizar ele. Porque o meu Go tá muito atualizado. E eu já vi ali que ele... Ele reclamou. Então, Metabigor. Ó. É, ele vai reclamar por causa do meu Go. Mas assim, ó, o Metabigor, rapaziada, a gente consegue utilizar ele pra pegar os IPs delas. Deixa eu ver aqui se eu acho outro aqui. SN, Search, GitHub. Tem um aqui. Aqui, ó, SN Lookup. Deixa eu ver se é o que eu usava também. É, mas não é em Python. Aqui, ó. Dá pra gente utilizar o... esse menino aqui, ó. Docker. Ele é um dockerzão aqui, ó. Então a gente bota aqui docker run. Vamos ver se ele vai deixar menos it asn recon. Vamos ver se ele... é, tem que... Tem que ter a imagem do bagulho. Então, vamos fazer assim. /root. Já usei esse aqui também. Git clone. Até aqui. Funcionou, Pombo. Aceitaram, mano. Aceitaram. O bagulho aceitou. Não, fechei o VPS. Vamos ver aqui, ó. Até aqui, rapaziada. Sobre a SN. Entendemos o que é o SN? Eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Cadê bug bounty? Eu vou criar aqui uma chamada live recon dodge. Aí eu vou botar aqui, ó, tmux. Manda sim, ô, meu querido. Tmux Sessionizer, aí eu boto aqui live dodge recon, beleza. No current client. Tmux Sessionizer, vamos botar aqui defense. Vamos ver aqui. Ah, aqui, ó. Tmux Attack. Beleza, tá aqui. Sobre os ASN, rapaziada. Até aqui, ficou entendido? Vocês conseguiram entender? Fala, Luxo FZX. Seja bem-vindo, meu patrão. Tudo bem, mano? Beleza, aqui eu vou excluir aqui. Então aqui, ó. Ctrl A, beleza. Tmux. LS. Tmux. Attack. Defense. Ctrl A. Ctrl aí, beleza. Tmux LS. Tmux Attack 0. Ó, vazou aqui o Tmux do Jah, hein? Vazou. Ctrl D. A. A gente abre outro terminal aqui. Esse aqui eu fecho ele. Beleza. Ali é o robozinho. Tmux Sessionalizer Live Recon Dodge.
Mux LS Live Icon Dock. Beleza, tamo aí. Tranquilo. Então agora, rapaziada, qual que é a ideia do Baracudaco, tá? A gente utilizar aqui, ó. Eu vou deixar tudo dentro dessa pasta aqui. CD ASN Recon. Vamos ver aqui o que esse bonitão aqui pede. Vamos ver se a gente tem tudo. Beleza. Python 3. Vamos ver aqui. ASN Recon. Raw Input. Cart Install. Vamos ver aqui. CH Mode. Mais X. Install. Barra install. Vamos ver se ele vai. Fala, Waze, como é que tá, maninho? Boa! Olha lá, o BGP data ele usa, ó. Aqui. Beleza, então tá lá o bicho. Então se a gente vir aqui agora. Vamos ver aqui. Wget. Pois é, só é 2.7. Deixa eu ver aqui se eu tenho outro Python aqui. Ah, tem. ASN Recon. Deixa eu ver aqui, pip. Pip installments requirements. Fala, Vidal. Já foda aqui pro terminal. Nada, mano. Isso aqui é um SSH, velho. Lá dentro da minha VPS, lá. Python. Vamos ver aqui. Deixa eu ver um negócio aqui, se eu tenho uma mutreta aqui abaixo dos panos aqui. Fala aí, Felipe Félix. Seja bem-vindo, meu querido. Tudo bem, velho? Aqui, gurizada. Qual que é o O do Borogodó? Deixa eu ver aqui. Python. Python 2, ASN Recon. Cara, eu lembro que foi uma mão, velho. Eu consegui rodar esse bagulho aqui. Wrong put. Deixa eu ver aqui um negocinho. Docker run e P. Agora a gente já tem um Docker aqui, vamos ver. Ah, vou ter que logar no Docker? Sério mesmo, cara? Salve, Rick! Tudo certo, mano? Always, estamos começando bem do básico, do básico, do básico. Pra rapaziada entender, muita gente me pergunta ainda como é que eu cheguei aqui.
Deixa eu ver. É isso aí que eu vou fazer, ô Zaulão. Eu vou fazer isso aqui agora. Deixa eu só fazer um... Deixa eu ver. Que negócio. Locker file. Mas pior, Zaulão. Boa, meu patrão. Não tinha pensado nisso não, mano. Boa. Deixa eu dar aqui. Isso aí. Valeu, Zaulão. Não tinha pensado nessa possibilidade, meu irmão. Obrigado. É, agora a gente usa o 30, né? Usamos o bichinho ali daquele jeitão. Deixa eu ver aqui. Sempre, meu bom. Vamos ver só se vai pipocar ele. Vamos ver. Vamos esperar a boa vontade dele, né, velho? Ele baixa, tu viu lá do BGP. E aí ele vai consultar aquele arquivo ali. Pelo que eu entendi, né? Bem no teu tempo aí, tá, o Docker? Bem tranquilo, velho. Não estamos em live aqui. Bem no teu tempo aí, né, Cruzado? Não tenho mais nada pra fazer mesmo, né? Tá bom. O cara só reclama na real, né, velho? Tá, merda. Né? O cara só reclama, né, velho? Puta que pariu, velho. Nada tá bom pro cara. Tá, ah, beleza. Bem tranquilo, hein. Pessoal, vão. Bom, quando se mano muito louco vai fazer na mão. Putz, Erivelto. Fica tranquilo, velho. Pior que hoje eu tive que... Ô, oh, meu, eu tinha um casalzinho de... Putz, cara, canarinho, sabe? Ô, oh, meu, se eu te falar que eles estavam na gaiola, eles voaram com gaiola e tudo, meu. Tive que pegar eles lá em Jurerê, lá, meu. Ah, os bichos são insanos, mano. Fala aí, seu Alex. Seja bem-vindo, meu patrão. Tudo bem, véi? Fala com nós. Agora, Docker Run e ti.
Docker Images, eu acho. Que viado, cara. Fala, seu Alex. Suave, mano. Seja bem-vindo aí, meu patrão. Que estranho, cara. Eu não entendo porque esse mano aí não tá indo, velho. Nem com Docker, mano. Era pra bombar agora, né? Era pra bombar o bagulho. Requirements. É que eu acho que daí, ó, ele vai utilizar o Python. Ah, o bagulho muito nada a ver, né? Que viagem é essa, velho? Por isso que eu disse que o bagulho é do Capiroto. Fala aí, 777THQ. Seja bem-vindo, meu irmão. What's up, bro? Beleza. Tá bom. Então, vamos procurar outro, né? Será que não funciona? Vai ser incidir aqui, vamos ver. Vai o Chuban, nossa. Vai ser Anyprobe, eu acho que eu nunca usei. Ó. Vamos ver se esse aqui vai bombar, gurizada. Só quero que funcione só, sabe? Aqui. Ó! Ó! Não deu chiblimblim, hein? Vamos fazer o seguinte, ó. Beleza. Não deu TikToker aqui. A gente faz assim, ó. Beleza. E agora, Guizão? Vai bombar, sei lá? Status code 400. Ah, que bosta. Quer ver o site? Nem existe mais. Mano, só porcaria. Que loucura. Para aqui, então. Bosta. SN Circuit Hub. Tem um bagulho, velho. Acho que esse é esse lookup aqui, velho. Não. Pô, cara, tinha um bala aqui, meu. Eu sei que tem um... Velho, eu usava um, velho. Ah, que negócio era top, mano. É, tem uma massa, mas ele vai demorar demais. Tem um Kengo, velho. Bem chinelo, assim, sabe? Olha aqui ele, ó. É esse aqui, ó. É esse mesmo aqui. Esse cara aqui. Me faz assim, ó. Puxa, essa porcaria aqui não funciona.
Aí tá ele aí, ó. Boa! Isso aí que o Jazinho quer. Então, beleza, ó. Bem bom esse carinha aqui, gurizada. Beleza, então a gente bota aqui, ó. A gente vem aqui. Tem que falar que é do Xananã. Ó lá, ó. Tem nos praus lá, ó. Ó. Agora sim. Agora sim. Ué? Não tô louco, velho? Agora sim, rapaziada. Vocês começaram a entender a jogada do Xananã do ASN, gurizada? Ou ainda não? Diz pro Já, pode dizer. Sim ou não? Porque é o seguinte, ó. Subdomínio, eles ficam... A gente pode localizar subdomínio pelo aqui, ó. Search.sh. A gente pode buscar aqui, ó. Tudo que for ponto mil. Ou se ele vai achar alguma paradinha pra nós aí. Ou eu vou ter que botar o ponto com. Deixa eu ver. Vamos ver. Que nem assim, gurizada, ó. Qual que é a jogada, tá? O Departamento de Defesa, ele é muito antigo. Muito antigo. Então tem várias coisas embaixo de peso desses malandros. Então, o que que eu gosto muito do ASN é isso aí, ó. Pode existir um subdomínio dentro de um IP ou um IP que não seja categorizado como um subdomínio do Departamento de Defesa, que esteja rolando algo do Departamento de Defesa. E aí vocês conseguem ter um reporte do xanananã, entendeu? Então, isso aí, tio Alex. Tu é o cara. O Dodge, ele é imenso, rapaziada. Então, o que que acontece? O Departamento de Defesa, eles têm... Cara... Mais de 65 milhões, tá? De subdomínios já, que eu enumerei deles. E isso aí tem live, tá? Vamos ver aqui, ó. Vamos botar assim, ó. Army.mil. Vocês vão ver a caralhada de subdomínio que vai vir do Army agora. O que que é esse cert.sh? Ele é um site que ele leia certificados, né? Então, certificados de site, ele busca, né, os... É, esse aqui não é um cara bom. Aqui, ó. Ele vem aqui dentro e busca, né, os subdomínios do certificado. Então, é na onde ele consegue nos trazer muito mais coisas. Que nem o Visma. Ontem a gente tava brincando com o Visma. E o Visma, ele é imenso. Então eles têm os subdomínios, né? Eles têm domínios que o certificado do Visma diz que é dos caras, né? Mais ou menos assim, pra vocês entenderem o pulo do negócio louco. Então assim, ó. Vocês viram aqui que eu botei um asterisco ponto, né? Então eu quero falar assim, tudo que tiver antes, eu quero do arm.mil. Aqui, ó. Então ele pegou Armor Dash Extranet, né? Beleza. Isso aqui a gente vai ir pra um outro lugar depois, tá? Mas a ideia é o ASN ainda. Pode ver, ó. Ele tem
pouca coisa considerável aqui. Se eu tirar o ARM.1000, vamos ver aqui. ARM.1000. É que assim, ó, o Departamento de Defesa também bloqueia, tá? Várias coisas de busca. Que nem assim, ó, por que que eu utilizo VPS? As VPS, elas são IPs americanos, né? Se vocês tentarem utilizar o IPs brasileiros pra atacar eles, vocês tomam um drop. Por quê? O exército americano bloqueia os IPs brasileiros, né? Da América do Sul e América Central, alguma coisa, eles bloqueiam. Então, América do Norte, Estados Unidos, Europa, eles têm esses acessos full lá dentro da rede do Dodge, né? Então, tipo, quem o brasileiro vai precisar ir até o Departamento de Defesa? Ninguém. Então, por isso que eles bloqueiam os ranges brasileiros. Isso é uma dica. Outra dica, enumeração de subdomínios do Departamento de Defesa, sempre com timeout acima de 50 dentro do HTTPX. Por quê? Quando tu bota uma requisição, né, eles já têm esse bloqueio de bot justamente para falar que não existe aquele site. Então, sempre vocês botam no HTTPX menos timeout 50 ou 60, que vocês vão achar muito mais coisas, beleza? Então, aqui. Subdomínio para quem... aquela coisa que a gente viu, né? Então, a gente tá brincando com a SN, eu tô pegando os IPs de dentro deles e a gente vai começar a brincar com o Departamento de Defesa agora, né? Então, a gente volta. Beleza. Unit Teds Department. A gente pode botar aqui o nosso carinha chamado Dodge. É, seu Alex. É isso aí, velho. Essa que é a ideia dos caras. O blue team dos caras é forte, tá? Aqui, ó. Vamos começar com esse AS95 aqui. Então, se a gente botar aqui o AS95... Opa! Ele tem que falar pra mim, que é do Departamento de Defesa agora. Olha lá, ó. Dodge Network Formatting Center. Tudo que vocês vê como Network Information... Fala, tio Mickey. Cara, acredito que sim, velho. Eu vou tentar largar no YouTube essa live aí, velho. Rapaziada, lembrando, tá? Até ele fazer o scan aqui, eu estou fazendo o sorteio do meu MacBook Pro, né? 2017, i7, 16 GB, 512 de RAM, top, com taskbar, né? Que é aquela... touch bar, perdão. Que é aquela... Opa, aqui. É a barra lá de baixo, ó. De baixo não, na verdade. Essa aqui de cima, né? Então... tudo funciona no bagulho, bagulho zeradinho. Muitos. Pautas eu já consegui com esse Mac. Que é isso, tio Mi? Conta comigo, mano. Sempre. Então, pra quem quiser participar, é só acessar aí, ó. presentesdodia.com.br. Beleza? É só fazer aqui, ó. Sorteio. Entra ali, compra ali o númerozinho, que o númerozinho é R$4,99. E vai ser sorteado dia 25/2, tá? Em fevereiro, esse Mac eu vou mandar pra casa do mano. E o que tiver nele ali, o cara vai receber todos os meus cursos, vai receber o meu casaco do Jack que eu tô mandando fazer, minha mentoria e 4 aulas particulares comigo. Então o cara pode escolher as aulas ali e a gente fazer. Firmeza? E o cara que tiver mais cotas ali de números comprados, eu irei mandar R$500 pra ele de volta. Então, né, corre lá, presentes do Já, aí, daquele jeitão, quem ganhar leva esse combo top. Voltando aqui, ele tá identificando aqui os IPs, né, os prefixos aqui. E a gente vai começar a brincar com esses caras utilizando o Prips. Já ouviram falar nesse cara chamado Prips? É um nomezinho meio chato. Meio diferente.
Ah, tem uns tarados aí, mano. Tem uns tarados lá. Mas lembrando, o cara precisa de um número pra levar a bolada. Obviamente, né? Se tu tiver mais que um número, a chance triplica, multiplica, quadriplicas, né? Então é isso aí. Move, root, go... barra bin. Acabou. Pra dentro do user. Bin. Beleza. Agora só a gente esperar aqui, deixa ele terminar. Tem promo também, velho. Velho, vocês só ganham, velho. Você já viu? Vocês só ganham, meus patrão. Aqui, ó. Enquanto ele termina aqui. Não quero tomar muito o tempo de vocês, tá, rapaziada? Mas, ó. Se vocês virem aqui, ó. Comprar. Já tá até aqui, ó. 32 dias, 1 hora e 52 minutos. 30 segundos pro negócio. Ver meus números. Opa. Aqui, ó. Participar, tá? Vamos botar aqui dos trezentão. Participar do sorteio do dia. Olha lá, ó. Cara, antes do desconto, vocês teriam lá 300 números e ia dar 1.050 conto. Agora, vocês vão pagar somente 447. Deixa eu tirar aqui minha webcam. Olha lá, ó. Então, ó. Olha o desconto que vocês têm. 300 vezes 4, 9, 447 conto o 300 números. Cara, o cara que tirar um Mac por 447 que vale 15 mil reais, velho, na boa. O cara tem sorte. Então é isso. Rapaziada, corre lá. Porque a chance aumenta se o cara tiver mais número. E não é eu que faço o bagulho, tá? Vai ser pela Loteria Federal, vai ser em live, tudo bonitinho, tudo daquele jeitão. Pra quem acompanhou no Instagram essa semana, eu dei um Pix. Dois Pix de 200 conto e um de 150 pra rapaziada lá que mais comentou e mais se ajudou lá no Instagram. Firmeza? Então é isso. Então vamos esperar aqui. Então conto com a presença de vocês. De vocês ir lá e ajudar, né, nessa rifa, nesse sorteio, vamos dizer aí, né? É uma rifa. E, obviamente, esse dinheiro vai ser enviado a pessoas que precisam, tá? Não é pro já isso aí, tá? Graças a Deus tenho meus cursos e tenho minha empresa e tenho também meu CLT. E isso aí vai ser para pessoas que precisam de uma ajuda um pouco diferente. E foi assim que eu pensei em poder ajudar. Próximo sorteio vai ser um iPhone 14 Pro com o Apple Watch 8, 45mm. Né? Então, também é um baita de um sorteio, tá? Deixa eu... Tá até a caixa aqui, ó. Do Apple Watch. Só que é zerado, tá? O Apple Watch e o iPhone Pro, eles são zerados, são em caixa. Então vai receber na mão, zerado, na caixa, sem ninguém ter mexido. Beleza? Pra quem quiser, ó, tem um canal do Whats aqui, que a gente... Ah, só vem aqui, ó. Presença do Já. Vem aqui, ó, clica aqui no botãozinho do Whats aqui no canto, ó. Ele já vai, ó, MacBook do Tia, pra entrar no grupo ali do WhatsApp também, beleza? Espero que vocês, rapaziada, possam ajudar aí. E, consequentemente, a gente vai estar ajudando mais pessoas que precisam mais do que nós, beleza? Deixa ele terminar ali. Aquela coisa, né, velho? Faz o bem, colhe o bem. Então,
não é pra mim o negócio. Se fosse pra mim, eu falaria. E todo mundo que me conhece aí sabe que quando o Diazinho diz o negócio, tá dito. Vamos ajudar outras pessoas que precisam muito mais do que nós. Então, ano passado, pra quem não sabe, ano retrasado, uns 4 anos atrás, mais ou menos, ali começou a pandemia. Meus cursos chegaram a bater um valor bem grande, bem significativo. E velho, vamos dizer assim, ó. Eu vou dar um exemplo, tá? De 500 mil que deu no meu curso, 400 mil foi em doação que eu fiz pra organizações, né? Na parte do Covid. E isso aí me deixou muito bem, porque não é o dinheiro que me motiva a chegar aqui e vocês e me apresentar como off de ar. Muita gente chega pra mim e fala, porra, Diá, mas tu doa essas paradas tudo? Cara, é aquela coisa assim, cara, até se, mais ou menos se emociona, porque quando eu morrer, velho, eu não quero ficar com aquela, eu não quero que as pessoas pensem, porra, que otário, tinha mais que ter morrido mesmo, né? Eu quero que as pessoas lembrem assim, porra, o cara era firmeza e eu tive um contato com esse cara. Então é isso que eu sempre penso. Muita gente sabe de onde eu vim, do modo que eu cheguei, muitos também não sabem, mas eu acho que a gente fazendo bem, a gente vai muito mais longe do que eu simplesmente pegar e querer tudo pra mim no modo de egoísmo e sabendo que lá na rua tem muita coisa ruim, né? Ah, mas onde há? Mas tem o governo. Véi, vamos fazer por nós. Às vezes aquele cara ali do lado, ele só quer um bom dia só, não é nem dinheiro. Então, conta comigo, rapaziada. Cara, senhor, 10 anos atrás meu coro faleceu, meu pai, né? E eu morei na rua, poucas pessoas sabem, mas eu morei na rua um tempo, porque não tinha condições, eu não tinha nada que comer, né? Dentro de casa. E na época, eu fiz um trabalho, trabalhava com negócio de gesso, né? Placas de gesso, e eu trabalhei, consegui ali, foi R$60 na época, e eu comprei ali 4 bifes e dei pra minha mãe e pro meu irmão, porque meu irmão era mais novo que eu, é mais novo do que eu, né? E eu saí de casa e morei numa praça, acho que deu quase 2 meses eu dormi nessa praça aí, e cara, me moldou muito, me ajudou muito, né? Fala aí, Tedarsky's God, 666, seja bem-vindo, meu irmão. Hello, bro. What's up, bro? E isso aí me fez eu ser muito... Me fez ser uma pessoa melhor e ajudar o próximo conforme a gente sempre ajuda, né? Então eu sempre faço parada de caridade. Hoje, graças a Deus, tenho grandes amigos, né? Até pessoas do ramo musical muito pesado, tá? Então... sou amigo do Maraíso, todo mundo sabe quem é, eu acho, não sabe quem é irmão da Mayara Maraíso, a gente é amigo delas, né, e tem no meu Instagram lá também que a gente recebeu o boné delas, né, ela é amiga nossa, entra no Discord às vezes com a gente, e elas mesmas falaram que tipo, já, o que tu faz, muito dos músicos pesado na grana não faz, e isso me deixou uma reflexão do modo assim, cara, quando eu morrer, velho, eu quero ser lembrado, porque a morte, ela é nada mais, nada menos que o esquecimento. E eu não quero ser esquecido da cabeça de vocês aí, velho. E é isso, vamos voltar pra cá. E espero que quem puder ajudar a participar ali do sorteio vai ser muito, muito, muito bem-vindo. E eu vou conseguir ajudar essa rapaziada aí que a gente tem em mente. Então vamos lá. Eu vou mostrar aqui algo mais agora dos IPs. E amanhã eu continuo com esse nosso... formato de série, firmeza? Então hoje a gente falou de IP, subdomínios e ASN. Então, não é Cortella, é assim, ó. Off de A, Carnal, God. Então, beleza. Agora a gente pega o IPs aqui, ó, né? Então vamos fazer aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. O Prips. A gente faz assim, ó, Prips, update,
Install Prips. Beleza. Prips nada mais é, gurizada, que a gente fazer isso aqui, ó. Prips. Ele numerar pra gente ali os IPs, tá? Agora que entra o Jump the Cache. Hack have DNS. O que eu tô fazendo agora? Eu tô pegando cada IP, cada bloco e batendo pra dentro do hack have DNS do nosso amigo Hack Luke. Meu amigo também de algumas brincadeiras aí nas internets. Então ele consegue, com o IP, ver o domínio. Isso é muito importante também. Então aqui ele não localizou nada. Vamos ver pra cá aqui, ó. Obviamente que nem todos os ranges têm alguma coisa dentro, né, rapaziada? Mas a gente vai testando, né? Aqui. Olha lá, ó. Tá trazendo coisas que não é do Dodge, mas é uma SN do Dodge. E depois a gente começa a analisar o que, que tem ali dentro. Firmeza? Mas assim, rapaziada, eu vou deixar isso aí pra amanhã pra gente dar seguimento, dar continuidade nisso. Senão amanhã a gente chega aqui com uma mão na outra tá atrás. Mas é isso. Amanhã a gente vem aqui e damos continuidade ao nosso, a nossa série aí de subir ranks no Dodge. O que, que vocês acharam, rapaziada? Deu pra entender? A SN? Quem não manjava? Quem entendeu mais ou menos a jogada que a gente vai fazer? É uma parada legal, cara, que vocês conseguem depois utilizar isso em Osint das empresas, em Osint e outros programas de bug bounty. Isso aí vai ajudar muito no mindset de vocês, firmeza? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Espero muito aí que eu tenha atingido os objetivos aí, que sempre é vir e poder ajudar a rapaziada aí de uma melhor forma, vamos dizer assim, né? Então, deixa eu pegar aqui. Beleza, meus queridos. Muito obrigado. Um abraço no coração pra vocês aí. E lembrando que sorteio lá do Maczão do Já. Aqui, vou largar novamente. Quem quiser participar, por favor, ajude-nos para nos ajudar a ajudar mais pessoas e simplesmente a gente ser melhores um dos outros. Um beijo do Já e até amanhã, gurizada.